Deconectando. Acho que é aqui. Era aí. Oi. Que eu tô. Tô. Tá me ouvindo? Eu já coloquei também a Fabiana na call. Uhum. Eu convidei ela, tá aí? Ela tá entrando. Como vai, entrou. Fabiana, tudo bem? Olá, boa noite. Prazer, deixa eu só arrumar uma coisa aqui. Pronto. Tudo bem, Fabiana? Tá todo mundo se ouvindo bem aí? Todo mundo, eu tô ouvindo bem. Tranquilo. Vamos. Vou só dar uma esperadinha que eu entrei um pouco antes para ver se o pessoal entra mais, a gente vai conversando. Ele abriu e escreveu. Oh, só curiosidade, ele abriu, acabou de escrever assim que chegou a musa. Qual será de nós três que ele está se referindo? Deve ser você. Ai, oi, Tiradentes. Ah, tá. Tiradentes. Então não deve ser comigo, não. Eu... Ele acabou de falar, é a Regina. Imagina se ele fala, Marcelo, queima meu filme, eu já desligava e ia embora. Pagava isso e nunca mais. Ai. Mas tem que dar 7:30, falta uns minutinhos. Isso, tá é isso mesmo. Meia, temos que né? Ser britânico, em homenagem a Crafts, que foi essa semana, né? Eu nem soube qual foi o cachorro que ganhou Lagotto Romagnolo. Agora está na moda isso. Como é que é o nome? Lagotto Romagnolo é uma raça nova italiana que agora ficou na moda. É, agora. Ah, é? O Netinho, que eu acho que ele entrou na live, eu acho, não sei se ele entrou, ele está apresentando um bonito lá nos Estados Unidos. É. Um desses? Ah, é? Qualquer dia a gente faz uma call sobre isso. Eu realmente eu nunca vi esse cachorro. É bonitão, é um... Parece trima, agora vou me matar, trima feito puppy clip de poodle. Sei, só de ver o trime já me assusta e vou embora. Ai, ai. Por tem isso muita gente que eu estou fazendo uma hora aqui, vamos começar a cantar, dançar. É. Fazer propaganda das mil rodés, que estão aqui deitados, dormindo, uma atividade total. Aí, quem é que falou? Eu não perderia por nada esse bate-papo com Regina e Fabiana. Quem? Vi, acabei de ver, é. Quem não sei o que Tiradentes. Ah, o Tiradentes. Ah, tá. Ele tá bem aqui, tá dando Humberto opinião. O Palumbo também acabou de entrar. A Mônica tá temoto. Tamo... Dá uma olhada, Tiradentes. Vamos lá, mais 5 minutinhos, pessoal entrando, a Renatinha entrou. Nossa, bastante. É que vocês duas atraem o povo todo, né? Que bom, né? E também é uma raça popular, é, né? Verdade. Tem isso também.
Se fosse uma raça que não fosse tão popular, não eu teria. Eu tenho medo até de fazer da minha, que não vai aparecer ninguém, acho que só eu. Então... Bom, vamos começar com um preâmbulo que eu queria fazer. Esse é um projeto que o Tadeu toca, ele que teve a ideia, concebeu e ele que toca, sobre ter encontros mensais com de raças diferentes. A ideia é trazer sempre, eu não vou falar criador antigo, que vai pegar mal até para mim, né? Mas criadores mais tradicionais, com gente mais nova, e ter um bate-papo de troca de experiências dentro do projeto que é o KCB tem, de fazer uma sinofilia participativa, orientativa sobre vários sentidos. Infelizmente, o Tadeu hoje não pôde participar, porque apareceu um compromisso profissional para ele. Aí ele me jogou na fogueira, eu só aceitei porque era Shih Tzu. Porque se ele fala que era Samoyedo, eu ia sair correndo, ia falar, não tenho nada a ver com o assunto. Mas Shih Tzu, como conheço, tem um pouco de vivência em cima. Falei, tá bom, dá para aguentar. Uma pena, eu espero substituir o Tadeu à altura. Tadeu, para quem não conhece, Tadeu Ponce é uma excelente pessoa. O único defeito dele é que ele é palmeirense. Mas ninguém é perfeito, então a gente vai aguentando, né? Estamos hoje com duas criadoras, a Regina Perrone, que é uma criadora já de muitos anos, a Fabiana de Paula. A Regina eu a conheço há muito tempo de sinofilia, uma pessoa que eu reputo como das maiores conhecedoras, não só da raça, mas de sinofilia em geral. É uma pessoa que já viajou o mundo apresentando seus cães, conhece, tem vivência, muita vivência e conhecimento. A Fabiana, eu vou ser extremamente honesto, eu não a conheci, estou conhecendo hoje, porém eu levantei, muito prazer é meu, porque as referências que eu recebi de você foram excelentes. Bom. Você cria Shih Tzu, parece que há 6 anos, há pouco tempo já consegue ter algum destaque na raça. E é esse tipo de que a gente quer montar o projeto, é juntar gente tradicional com gente nova, trocar umas experiências e levantar questões da raça. Eu queria, antes de começar a entrar, eu vou pedir primeiro para a Regina contar um pouco a história dela, por que que ela acabou em Shih Tzu, como é que ela começou, que raças que ela passou. Boa noite, Adilson, tudo bem? Prazer em te ver aqui. Bom, foi o seguinte, eu criava York desde 1973, são 50 anos criando cachorro, é muito tempo, mas... Bom, e crio, continuo criando York, até hoje. Quando eu fui para Westminster, eu levei para as especializadas de York, que tem junto com a Westminster, o meu York, eu, de repente, isso em 88, né? Eu vi uma raça entrando em pista, a raça, que a gente assiste as raças lá separados, cada um numa pista. E eu fiquei completamente apaixonada. Eu achei a coisa mais linda desse mundo. Eram os Shih Tzus. E eu não conhecia a raça. Eu conheci exatamente em 88. Aí eu queria comprar o cachorro, eu pegava para as pessoas e perguntava quanto é, quanto é. Bom, os preços eram exorbitantes. 30 mil dólares, era uma coisa assim, impossível. Eu, com os meus míseros dólares ali, não podia comprar nenhum, óbvio. Mas eu fiquei enlouquecida. Aí,
eu voltei para o Brasil com aquela raça na minha cabeça e disse meu marido que eu queria que, pelo amor de Deus, comprasse para mim aquela raça. Ele disse, tudo bem, então como é que vamos fazer? Bom, Aníbal Faria tinha uma conhecida que criava Shih Tzu. O Aníbal hoje mora nos Estados Unidos, né? Faz tempo que eu não ouço falar dele. Há 20 anos que o Aníbal mora nos Estados Unidos. Ele tinha uma amiga que criava Shih Tzu, que era a Bárbara Pennington. Então, o Aníbal conseguiu contato, eu falei isso com o Aníbal, ele conseguiu contato com a Bárbara, e a Bárbara tinha um campeão americano que ela poderia vender para mim, já campeão americano, que eu teria que ir para trazer um cão adulto. E foi essa negociação que veio o Christopher, meu primeiro cão, campeão americano, e que quem apresentou, meu marido me deu de presente, e quem apresentou ele em pista foi o seu irmão. Eu conheço ele vagamente. E conheço vagamente, né? Pois é. E o Celso ganhou com ele o segundo melhor cão de todas as raças do Brasil. E vários best in shows. Bom, aí eu tinha que comprar uma fêmea para ele, que não tinha fêmea à venda no Brasil. Sua mãe tinha trazido os filhos há muitos anos antes, mas não foi assim um estouro da boiada como aconteceu com o Christopher, que ninguém conhecia, e por causa dele todo mundo ficou querendo um Shih Tzu, porque o Christopher fez uma campanha maravilhosa e ganhou muito. Muito bem. O que, que eu fiz? Eu disse, vou procurar o melhor criador que tenha na América Latina. Uma linha diferente para quem eu fui. Henrique Filippini. O Filippini tinha a Shih Tzu número um da Argentina e número um de todas as raças, que era a Divina, Albas Imperial Divina. Meu marido, a gente foi lá numa exposição da federação e ela estava lá e ela ganhou a melhor fêmea e melhor e ganhou da exposição e eu ganhei a reserva com o melhor macho, com o Christopher. Muito bem. Aí meu marido negociou com o Filippini a Divina. Saiu muito caro, viu? Mas negociou. Regina, me dá só interromper um minutinho só. Veio uma pergunta de Milk House Camel perguntando se vai responder perguntas ou se vai ser apenas um stand-up. Eu queria te falar que nós vamos responder perguntas. Aqui nós estamos na introdução primeiro de cada criador se apresentar e a gente desenvolver o assunto. Fica tranquilo que daqui a pouco começam as perguntas. Tem até uma caixa de perguntas, se quiser já fazendo, já ganha tempo. Mas nesse momento nós estamos primeiro fazendo uma introdução dos criadores. Desculpa, Regina, continua. Não tem problema nenhum. Então eu comprei essa cachorra do Felipe. Uma cachorra que não era nova, já tinha 5 anos, e foi o meu primeiro casal de Shih Tzus. E foi daí que eu comecei a criação. E com o Christopher e a Divina, que era muito famosa na Argentina, e todo mundo sabia quem era a Divina, mas eu tive poucas ninhadas dela, né? Mas daí fui começando. E eu estou até hoje, há 35 anos. Isso é pior, na pior criação. Que a casca, né? Então, porque a idade já vai cansando e minha filha, que já me apresentou muito para mim a vida inteira, já não quer mais, porque ela está em veterinária, outras coisas, e tem a canoa dela também, que ela compete, uma canoinha. Ela adora competir, então já fica mais difícil para mim também.
a idade começa a pesar, né? São muitos anos. E agora, somente a criação. Para apresentação, fora do Brasil. No Brasil, não estou apresentando. Minha última exposição, depois de muito tempo, foi a Mundial. Fabiana, conta um pouco da tua história, por favor, que você já é mais recente, né? É, então, eu tinha uma cliente chamada Yuki. Foi a primeira Shih Tzu que eu conheci, que eu comecei a atender. Era uma Shih Tzu sólida, óbvio, porque a minha paixão são os sólidos, né? Os Shih Tzus de uma cor só. E aí eu me apaixonei por essa cachorrinha e aí eu fiquei enchendo o saco da proprietária dela pra ela casalar, ela casalou. E aí eu tenho uma filhotinha da Yuki, que é a Mimi, que tá aqui comigo até hoje, tem 13 aninhos. E assim começou a minha paixão. E aí eu resolvi acasalar a Mimi e não sabia nada de nada, deu tudo errado, né? Eu acabei acasalando a cachorra com um machinho que logo depois que eu acasalei ele começou a ter alergia. Então os filhotes, né, desenvolveram alergia e aí eu fiquei arrasada com isso. E comecei a estudar. Aí eu adquiri a minha primeira cachorra com o Eduardo Teixeira, né, do Prime Moon. E daí eu comecei a estudar e realmente aprimorar a raça e ter cães saudáveis, filhotes saudáveis, que isso é o que importa pra gente, né, para os criadores. Eu tenho certeza que a Regina também sempre preocupada com a saúde, né? E depois com o padrão da raça. Aí a gente vai vendo o fenótipo, vai vendo o que a gente gosta, vai entendendo, vai começando a estudar e vai começando. E aí eu comecei. E eu adoro as pistas, adoro colocar meus cachorros em pista. Eu sou apaixonada pelos sólidos, né? Os dourados, os pretos, os vermelhos. E é o que eu tenho colocado em pista hoje em dia para tentar tirar um pouco desse estigma também dos cães sólidos, né? Perfeito. Eu queria avisar todo mundo da live que quem quiser fazer pergunta está à vontade. Pode mandar, se for coerente, quando no momento que a gente está, senão eu vou perguntar na hora certa. Podem ficar tranquilos que a ideia é um bate-papo mesmo, não é outra forma de interação. Falando em sólido, Fabiana... Eu trouxe o primeiro sólido da América Latina, uhum. O Max. Era um preto sólido. Conheço por foto. E ninguém tinha visto ainda. É lindíssimo. E depois eu tenho visto outro preto sólido famosíssimo, uhum, que foi, uhum, o Darth Vader, mas já minha criança. E ganhou raça nos Estados Unidos, em cima do pai, inclusive. Mas o Max era maravilhoso, ganhou os 3 Best in Shows do KSP, uma coisa inédita, nos 3 pistas, ele foi Best in Show. O Max marcou muito o sólido no Brasil. Não existia nenhum sólido. Ele foi o primeiro. E na América Latina, existiu um juiz que já faleceu, argentino, que quando eu coloquei em pista o Max para ele, ele disse, ah, não vou dar nada porque me parece um macaco. Assim mesmo. Oh, meu Deus. Quer dizer, o como era uma coisa de... um estigma, uhum, né, que tinha com o sólido, mas no todo, só foi esse juiz mesmo, no todo, ele foi um sucesso absoluto e trouxe os sólidos para o Brasil através dele. Através dele eu tive dourado de máscara negra, vermelho de máscara negra, tudo isso, que eu gosto também muito. O preto, então, eu tenho paixão pelo Shih Tzu preto. Mas eu me fixei muito no vermelho com branco. Eu tenho nem é o dourado e branco. O vermelho com branco é que eu tenho mais. É uma cor que eu gosto demais. Então, é isso que eu queria falar lá dentro. Já que estamos nesse assunto de cor, a Regina falou da preferência dela, mas assim, questões de linhas de sangue, cor... Existe muito essa interação? Vocês procuram criar determinada cor?
Como é que funciona até a genética de cor em Shih Tzu? Você falou, por exemplo, do sólido preto. Ele é uma cor recessiva? Como é que funciona? Em Beagle isso é muito mais simples. Shih Tzu, me lembro bem, que era bem mais complexa essa questão. Como é que vocês trabalham isso ou não tem essa preocupação? O que, ou até o seguinte, que cores que vocês evitam na criação? Eu, os recessivos. Pode? Os recessivos. Eu, por exemplo, eu evito totalmente ai, meu Deus, faltou a palavra minha. Espera aí. Os que dão o olho mais claro. Figa de chocolate. Um pouco, não, azul. Né? Não, é chocolate, a cor não existe. Como cor, existe marrom. É, porque as cores hoje em dia não tem o chocolate. Não existe essa cor. Mas o fígado eu jamais botaria na minha criação. Porque ele vai buscar e vai me dar um olho claro. Olho claro que eu digo, não pode nem ser verde nem azul. Pode ser caramelo, mas nem verde nem azul pode ser. Então, eu jamais botaria um azul, que existe a cor azul, um fígado. Eu não botaria essas cores na minha criação, como nunca botei. E vou continuar. Um parênteses nisso, porque vem uma pergunta relativa a isso. Minha rotina com elas pergunta se a Regina, aliás, já vale para as duas a pergunta, se criou já algum chocolate, é a pergunta. Não. Nunca. Jamais. Nunca. Não. Já nasceram dois fígados aqui em casa, mesmo sem eu ter nada de fígado na minha linha de sangue. Nasceram dois filhotes de duas ninhadas diferentes. Mas só e aí uma isso pergunta. Também, nunca mais geraram pet, são lindos, saudáveis. É isso que eu ia perguntar, o que vocês fazem? Porque para mim, na minha raça atual, Rhodesia, a desgraça é quando nasce azul. Então, eu pego e eu dou condição de castrar e só dou para amigo meu, para não me aparecer na mão de outro canto. O que vocês fazem quando vem cor que é o que vocês não querem? Aliás, o Elias Monteiro está perguntando, eu acho que a Regina explicou, vale a pena explicar de novo o que ele acabou de perguntar, por que não chocolate? Porque o padrão da raça não entra a cor chocolate, tá? Não existe no padrão da raça. E outra coisa, o chocolate dá olhos mais claros, tá? Dá nariz que não tem a pigmentação certa. A pigmentação do chocolate, o nariz é rosado, tá? Então, isso não é bom entrar na criação. Jamais criaria um chocolate. Graças a Deus, comigo nunca aconteceu de nenhum ser fígado ou chocolate. Ainda bem. E o padrão, Graças a Deus, ele exclui isso. Como é que o padrão enxerga? Essa cor no padrão da raça. Eu posso te dizer as cores que existem no padrão. Existe o fígado, lógico, pulvo branco, pulvo, tricolor, tigrado e branco, tigrado, castanho, castanho, né? O marrom e branco, fígado e branco. Branco, mas um adentro. O branco tem que ter pigmentação nos olhos. Ele não é sem pigmentação como o fígado é ou o chocolate também. Que às vezes o chocolate tem olho verde e não tem o lápis preto. Tá? Azul e branco, o azul, tá? Cinza e branco, que aliás eu acho muito bonito o cinza e branco, ele é uma diluição do preto, mas ele fica muito bonito. Sim. Ah, você não acha, Fabiana? Eu acho ele lindo. Não tive muitos. Não é toda hora que sai um cinza e branco. E,
Me arrependo de um que eu vendi lindíssimo cinza e branco, mas não tem na toda hora. Vermelho e branco, preto e branco, o cinza total, o preto total e sólido, né? E o vermelho sólido, tá? Então são essas as cores. Então não, e o preto com castanho, que agora chamam de tan, né? Que tem aquele tan vermelho, que aliás o Dudu tem o preto com castanho. Mas nenhum desses cães traz a despigmentação que o chocolate traz. Mas se você começar a enfiar fígado na sua criação, você vai começar mais tarde a ter despigmentação. Eles são com o nariz mais claro, não é rosa, tá? Como o chocolate é, com o nariz um pouco mais claro, com o olho mel, não verde nem azul, que isso não pode dentro da raça. O fígado tem o olho mais claro, é mel, mas não é verde nem azul. Então é isso. Essas são as cores padrão. Fora disso, chocolate não existe dentro do padrão da raça. A Renata Sintra, que nos dá o prazer de acompanhar também, ela veio com duas dúvidas, perguntas. A primeira questão da cor branco, que ela diz que está virando moda. E a segunda, uma questão sobre o marrom. E eu queria só pôr um adendo aí, de quem vê de fora. Minha mãe criou Shih Tzu, eu era muito pequeno naquela época, tal, acompanha um pouco, mas assim, minha raça que eu criei mais tempo foi Beagle. E, por exemplo, o Beagle laranja e branco, ele é uma cor recessiva. E você evita começar a acasalar muito, uma vez ou outra, tudo bem. Laranja e branco, laranja e branco, laranja e branco. Se você começar a tirar muita geração desses recessivos, vai perdendo a pigmentação, vai perdendo o tal do rímel. Esse também, pelo que vocês estão concordando, também é um problema que você tem quando trabalha com muito recessivo, né? Exato. Fabiana, a palavra é sua. Fala aí um É, pouquinho. não, eu vejo, nossa, o povo acasalando esses clarinhos com clarinhos. Eu fico pensando só, meu Deus, o que vai ser o futuro desses filhotes, né? Pois é, começa cães muito brancos, que nascem com muito branco, pouquinha marca, só uma marcada. E aí vão com outro branco para ficar mais branco. Bom, isso aí vai ser um horror depois. Exatamente. Infelizmente, a raça se tornou demasiadamente popular. Como aconteceu com o poodle, lembra? O poodle era. Quando eu trouxe o Christopher, eu não perguntava que raça era aquela. Isso há O Christopher 35 anos vem em atrás. que ano? Agora Só é. para rememorar, que ano que ele vem? Oi? 88. 88. Mas ele já veio campeão Não, porque americano. a minha mãe criou, ela trouxe o Shih Tzu em 79 e criou até 82, 83. Não, aí você Ah. fica enganado. Eu vou te dizer por quê. Sei mais do que você. Sua mãe tinha uma cadela que ainda podia criar. E que acasalou com Christopher. Tá bom, pode ser. Quem que era a cadela? Você se lembra o nome? Era uma cadela inglesa, eu acho. Pelo que o Celso me falou, que o Celso é que levou para acasalar com Christopher. Então, oi, Alberto. Tudo bom? É o Seja Alberto, meu bem-vindo. filhote. Então, essa cadela. Ela era, se não me engano, ela era fígado, hein? E ela Não casalou com devia ser Christopher. fígado, que minha mãe Então também ela. não era chegada nessa cor. A minha mãe, ela gostava É. de dourado e branco e preto e branco. Não Bege. acredito que seja fígado. Ela casalou, teve uma ninhada. Então, sua mãe ainda teve uma ninhada de Shih Tzu. Talvez pode ter É, sido a com certeza última deve ninhada ter dela. sido a última.
Deve ter sido a última mesmo. O Alexandre Kobayashi, que dá um prazer da honra de participar, deixa até ler, porque o japonês é meio prolixo, ele saiu escrevendo muito. Boa noite. Ao meu ver, o padrão do país de origem deve ser respeitado sempre. O grande problema é que muitos padrões dão margem a diversas interpretações, daí surgem os chamados exóticos. O que eu acho daí que a gente pode captar desse texto dele, que eu acho interessantíssimo, é essa questão que eu acho que o problema não é Shih Tzu. Várias raças você tem criadores que não têm tanto conhecimento técnico de genética, de linha de sangue, e acabam fazendo uma mistureba em vez de fazer uma criação. Qual a opinião de vocês a respeito disso? Vai, Fabiana, você. Todo crioulo doido não dá, né? A gente tem que, bom, pelo menos eu acho, eu trabalho assim, focar, né? Tá Tá baixo a picando. sua voz. E para onde a gente Tá consegue, picando. né? Deixa eu Não, eu acho que a gente tem que tentar focar, né? E trabalhar em cima aquilo que a gente gosta. O padrão realmente dá sempre uma liberdade, né, para a gente ter o tipo que a gente gosta do cão, né? E aí a gente focar naquele tipo e trabalhar em cima disso, mas sempre dentro do padrão, né? O padrão permite isso, ter vários tipos. É, o padrão. Cada criador enxerga o padrão de um jeito, desde que crie bem, está dentro do padrão, maravilha, né? O problema é quando começa Dentro a do padrão discutir e com coisa fora do saúde, padrão. né? Eu acho que é o principal. Tem que ver a saúde. Isso ela falou muito bem, ela é veterinária, falou muito bem. Por quê? O que que está acontecendo também? Tem gente que liga para a gente, passa o zap, que quer um micro Shih Tzu, ou Shih Tzu imperial, que não existe. Não existe o Shih Tzu imperial. Tá? Isso aí que eles chamam de são Shih Tzus de 2 quilos, 1,5 quilo, porque é bonitinho e vendável, porque a dondoca vai botar dentro da bolsa e andar Ai, com com aquela ele pela rua. cabeça enorme, né? Aqueles olhos Também. enormes saltando para fora da cara, tão nervoso. E os olhos, isso é uma coisa horrorosa, é assustador, mas acham isso uma maravilha. E tem gente que quer só criar isso, porque eles é mais caro do que o nosso, cobram uma nota por eles, e que é totalmente fora do padrão, um Shih Tzu de 2 quilos do tamanho de um York, com os olhos saltados para fora, estrábicos geralmente, completamente estrábicos, na moleira aberta, hidrocefalia. Você, como veterinária, já deve ter pego vários Sim. assim, né, Fabiana? É uma coisa Aliás, horrorosa, pegando esse gente. gancho, desculpe interromper, mas é que vem perguntas e vem dúvidas que eu acho interessante. É, eu acho que é um problema da cinofilia como um todo, infelizmente não é só com o Shih Tzu, que o pessoal presta mais atenção e respeita mais OLX Breeders do que criadores de verdade, né? Isso é uma tragédia. Dentro disso, o Emerson Tipe, ele faz uma pergunta interessante. Gostaria de saber de vocês sobre o tamanho. Apesar da diferença do padrão americano por F6 ser de menos de 2 centímetros, percebo cada vez mais cães pequenos em pista. Fabiana, você quer falar sobre isso? Então, o padrão do Shih Tzu varia bastante, né? De 4,5 a 7,5 quilos. Então, a gente acaba. Meus cães têm em média 6 quilos. Não são pequenos nem grandes, eu acho. É, mas às vezes nasce uma pequenininha. A minha grande campeã pretinha aqui tem 5 quilos.
a gente, mas ela é toda correta, toda bonitinha, então, né, ela foi selecionada e ficou com 5. Mas uma média aqui são 6 quilos. Eu não tenho nada muito abaixo, nem muito acima disso. Fabiana, eu acho interessante, desculpa, Regina, te interrompi só um minutinho. Eu acho interessante esse gancho, a gente analisar para ter uma resposta de outra maneira, porque a gente está aqui com duas criadoras sérias, óbvio que existem diferenças de análise de padrão, diferenças de cão, mas essa questão do Shih Tzu é seríssima. Eu me lembro uma época, eu morava, não sei, faz uns 10 anos atrás, num prédio lá em Pinheiro. Uma vez eu abri a porta do hall, estava a vizinha com um peludinho pequeno. E ó que eu cresci com isso. Eu já me assustei com o tamanho e falei assim, nossa, é Shih Tzu, minha mãe teve. Não é Shih Tzu, é Lhasa, então é pior ainda. Existe uma questão seríssima que realmente o pessoal está diminuindo excessivamente os cães, e eu acho que de várias raças, em busca de vender mais, que nem umas cores que inventam aí, né? Eu já vi criador, detalhe, né? Vendendo Rhodesian azul mais caro do que a cor correta, porque é, abre aspas, exótico, não é fora de padrão, é exótico. E isso é uma preocupação que eu tenho dentro da UKCB, sinofilia como um todo. E como é que vocês acham que a gente pode corrigir isso no caso do Shih Tzu? Porque realmente o que falaram aí no meio é verdade, está tendo um apequenamento que eu acho que, evidentemente, vocês duas, como criadores sérias, não têm culpa disso, mas acaba português em francês clássico, para não usar outra palavra, ferrando com a raça, né? Como é que vocês acham que pode fazer? Isso tem que ir também. Estão falando em pista, que viram em pista, em exposições, os cachorros estão sendo diminuídos. Eu acho que isso também tem que entrar um pouco na cabeça dos juízes que julgam. Porque os juízes têm que saber que o Shih Tzu não é um cão pequenino. Ele tem que ter um bom maxilar, uma boa cabeça, olhos grandes, redondos, não para fora, mas não proeminentes, mas grandes. E os juízes estão achando bonitinho, eu acho, dá para títulos de cara pequenininha, que é a que a gente chama de cabeça de alfinete, tá? E em vez de ver aquele títulos crisântemo, de cabeça grande, maxilar largo, um corpo forte, não com ossatura fininha. Então, precisa mudar um pouco os juízes, ler um pouco mais do padrão da raça do que só o que ele vê em pista. Isso é muito importante. Agora, sobre o pessoal que vai no OLX, no Mercado Livre e tudo isso, eles vão, porque eles chegam e perguntam a Fabiana o preço dela. Perguntam a mim o meu preço. A gente diz o preço, ele diz, não, mas no OLX está R$500. Então, o que a gente vai fazer? Ó, vai lá comprar, uai. Se isso virou... Vai lá, compra e arrisca, né? Fazer o quê? Infelizmente, se esse filhote morrer, muito grande. Pois é, e aí começam a criar, muita gente compra para criação, para diminuir, porque vai ter comprador para esses mini shih tzus, os shih tzus imperiais. Veterinário tá? Ama, né? E depois veterinário ama shih tzu imperial. A gente adora, porque tudo cheio de problema. Dermatologista adora, oftalmologista adora. Pra gente é maravilhoso. Eu já fui uma veterinária que o meu machucou o olho e ele disse, você queria tanto tempo. Graças a Deus tem shih tzu no Brasil, porque, e tem muitos shih tzus agora, porque é ele que me dá dinheiro, assim mesmo. Eu fico meio horrorizado. Gosta. Pois é, eu fico
fico horrorizado porque eu aprendi, eu cresci falando que o Shih Tzu tem que ser um cão cobe, né? Aquela. E eu tenho a impressão, eu vejo em pista, não quero nem me alongar muito, tal, que tem Shih Tzu que parece que eu consigo levantar com dois dedos. Eu olho aquilo e assim, você tem toda a razão, Regina. Eu acho que os juízes são grandes culpados nisso, por isso que dentro da UKCB eu estou querendo trabalhar com juízes mais de raças, de grupo, do que all-rounders, porque eles começam a ver a visão um pouco diferente. Há muito tempo que eu não vejo um Shih Tzu realmente Kobe na minha frente, pelos que eu vi, que eu fui ver por aí ou em pista. Não sei se vocês concordam comigo nesse aspecto. Não, como o padrão da raça diz que a raça vai de 4,5 kg a 8, sendo o preferido até 7,5, os meus shih tzus, todos, praticamente todos, eles vão entre 6 e 7,5. Eu não tenho shih tzu menor que 6 quilos. Às vezes sai um que come menos, aquele mais magrinho, porque é mais magrinho, entendeu? Aí pode ser 6 quilos, 5,5, porque é mais magro. Mas 4,5 dificilmente vai nascer. É porque era pequeno, não desenvolveu tanto, mas dificilmente vai nascer. Porque meus padreadores e matrizes são todos nessa faixa de peso. Todos nessa faixa de 6, 6,5, 7, até 7,5. Inclusive, o que está agora, que estava em pista, que foi mundial, é um cachorro de 7,5 kg. Então, não é um cachorro pequeno. Não é nem eu acho que essa pequeno. questão. Mas estão dando preferência. Mais engraçado que nos Estados Unidos não tão assim tão pequenininhos como. Porque o brasileiro tem mania de olhar os Estados Unidos e não olhar a Europa. Posso pôr uma polêmica aí? Você chegou num assunto que eu queria chegar. Altamente polêmico. Eu sempre fui um grande admirador da cinofilia inglesa, da cinofilia europeia, muito mais que americana, por vários motivos. Nós tivemos uma semana agora que teve uma das maiores exposições do mundo, que é a Cracks. Na minha opinião, o Westminster é show, é business, e craft é cinofilia. Eu, por curiosidade não, interesse, minha mãe teve, sempre fiquei esse sangue, eu vi o julgamento do Shih Tzu na Crafts. Eu vi Shih Tzus lindos, a fêmea que ganhou a raça, para mim é desbundante, o macho reserva era belíssimo. Por que que, aspas, abandonaram as linhas inglesas de Shih Tzu no Brasil? Falta de intercâmbio, o preço lá é mais alto, qual a opinião de vocês disso? Detalhe, eu conheço na Escandinávia dezenas e dezenas de Shih Tzu de altíssima qualidade, que é justamente uma mescla de sangue americano com esses ingleses. O que que vocês acham que está acontecendo? Por que que esqueceram a Inglaterra? O que você acha? Bom, eu sinceramente, eu sou uma criadora ainda começando, nunca tive oportunidade de importar um cachorro. Tá falhando. Espero ainda conseguir na minha vida importar algum cachorro, por falta de verba mesmo, né? Infelizmente, não nasci berço esplêndido. Eu E gosto hoje da eu linha já de sangue acho. inglesa. Eu não gosto muito dos europeus, dos russos, principalmente. Não, não. Não gosto Esquece, muito, Russo. não. Mas os Nem. ingleses, eu não tenho nada contra. Russos Eu são. traria um inglês tranquilamente, mas eu ganho essa Mega Sena. A diferença do. O que acontece é que a dificuldade do criador brasileiro é conseguir
um Shih Tzu inglês é muito maior do que um Shih Tzu americano. Primeiro que nós não temos o conhecimento de tantos, até porque a Inglaterra não está dentro da União Europeia, é mais fácil trazer um da Itália, tá? Ou da Espanha, do que da Inglaterra. Você sabe que para entrar na Inglaterra, eu posso entrar na Itália e tudo, mas na Inglaterra tem quarentena. Então, tudo é mais difícil para você ter contato com os criadores de lá. E com os americanos é muito mais fácil, porque até a gente vai, no meu caso, eu já fui um monte de vezes, quase todo ano, para a Nacional de Shih Tzu nos Estados Unidos, para a Westminster e para várias especializadas, e também para fazer o circuito da Flórida. Então é muito mais fácil. Você entra nos Estados Unidos muito mais facilmente. Agora existe a sorologia, que eu até já fiz do meu cachorro, para quando eu quiser ir, já está pronta. A sorologia tem agora, mas antes nem isso tinha. Então, existe muito mais contato com os criadores americanos do que com o criador inglês. Eu, por exemplo, não tenho contato com nenhum criador inglês. O que eu acho é que existe uma diferença. Eles são mais robustos que os americanos, os cães ingleses e europeus em si. Um pouco mais longo, porque também não tem essa história de Shih Tzu quadrado. Shih Tzu não é e nunca foi quadrado. Ele é retangular. Nunca foi quadrado. Agora dizem assim: ai, mas eu quero um bem quadradinho. Isso é um horror, gente. O Shih Tzu não é quadrado, o padrão dele não é quadrado. Ele não tem perna longa. Ah, esse é bonito porque ele tem uma perna longa, ele é alto. O Shih Tzu não é alto. Ele tem as pernas dele são pequenas, não são grandes assim desse jeito. Então, o brasileiro se acostumou a dizer que o Shih Tzu é alto, pescoçudo, ele tem que portar a cabeça muito bem, altivo, mas não é pescoçudo. E o bonito é ter perna alta, ser pescoçudo e ser quadrado. Tá tudo errado. Vamos ver o padrão, não É, tem nada disso. na conversa aí, eu estou ao mesmo tempo escutando vocês, olhando aqui, o Ruiz Israel falou que o pessoal da Inglaterra não gosta de vender para o Brasil. Na verdade, nenhuma sinofilia grande de ponta gosta muito de vender para a América do Sul, porque a nossa fama é péssima. Mas normalmente, quando você mostra que você é um criador sério, que você quer fazer um trabalho sério, mostra da criação, você rompe esses infelizes paradigmas. Não é fácil. Mas assim, eu entendo, até o Tiradentes colocou que 90% é americano. Eu acho, infelizmente, né? A filosofia americana em determinadas raças, eu boto muito senão. Mas o que me chama a atenção, realmente, mesmo com os americanos, que, por exemplo, existe uma invasão de terras, de tudo que é terra americano, inglês, nos Estados Unidos e outras raças também. E assim, me chama tanto a atenção que os americanos também viram os olhos para os ingleses, e que eu falei, eu vi resultados de autocrossing de inglês americano pela escandinava, que são belíssimos. Você tem ideia, Regina, você que tem muito contato com o criador americano, por que que eles não querem nem saber de criador inglês, de linha inglesa? Eu acho, eles acham, pela opinião deles, do que eu já ouvi, eles acham os Shih Tzus, europeus, vamos dizer assim, europeus, nem todos europeus, não englobando todos os europeus, porque a Itália já é um pouco diferente, na Espanha também, principalmente Itália. Mas pelos ingleses e os outros, que eles acham um pouco rústicos demais. Eles não
tenho mais assim, uma finesse, como tem os Shih Tzus americanos, que são mais delicados, mais, quando eles acham um pouco rústicos, inclusive porque existe muito pelo, também porque eles apresentam, não passam nem uma chapinha, porque... Você falou uma coisa que para mim eu também levo para... Pelas vezes é um do... Eu levo isso também para pôr discussão, porque eu acho que a gente tem que pôr um monte de discussão para entender os mecanismos em cima disso. Eu, particularmente, pelo que eu vi, eu não acho que os ingleses são mais rústicos. Eu acho que a grande diferença que tem, você matou a pau, é o grooming. Você vê a foto da fêmea que ganhou a Kratz, uma fêmea lindíssima, e a primeira coisa que vem pela cabeça é o seguinte: imagina se passasse um pente ou uma escova nela. Então existe essa diferença de grooming, inclusive na Inglaterra não se usa aquele top knot americano, que cá para nós, a Regina sabe disso, porque uma vez a Fabiana apresentou para mim, eu falei, eu odeio isso. Aí no grupo ela até fez o modelo inglês, não sei se você lembra disso. Eu particularmente não gosto desse top knot americano. Para mim tá no show e não na raça. Mas tudo bem. Mas realmente existe essa diferença de grooming. Por que, que será que os ingleses não dão essa atenção, não fazem esse top knot que está hoje em dia na moda? O que, que seria? Porque eu acho que os ingleses, eles pegam como o cachorro saiu da caixa, às vezes nem de banho tomado, tá? Nem de banho tomado, e entram em pista. Porque é prático, porque é o próprio dono, não existe handler na Inglaterra. Não existe, é o dono que apresenta. Às vezes não teve tempo, entra de qualquer jeito. Agora, a gente que tem especializada para grumar, para fazer, e a gente tem aquele cuidado de fazer que o americano também faz, certo? Ele, às vezes, e eles lá têm handler para tudo, igual aqui. E muitas vezes o dono apresenta. É, eu já apresentei várias vezes, como a Fabiana mandou. Um Christopher, eu ficava horas para poder fazer. Eu mesma tive que aprender na marra. Ah, e mandei Fabiana para os Estados Unidos. 4 meses, ficou lá de assistente, com 14 anos, para aprender tudo lá. Então, isso aí faz com que o cachorro se apresente mais bonito, não fique tão grotesco como na Inglaterra. Porque, às vezes, você vê que o cachorro tem até óleo, porque eles mantêm no óleo, um óleo no pelo do cachorro. E o pelo do cachorro, com o óleo, fica mais ondulado. Não fica liso, ele fica mais ondulado. A realidade é essa. O óleo modifica o pelo do cachorro. O óleo não faz bem ao pelo do cachorro. Ele modifica. Peraí, eu vou entrar nesse assunto daqui a pouco, que faz parte do meu roteiro. Antes de chegar na hora, desculpa, te seguro um pouco, eu queria só fechar isso aí, o Alexandre, que é um cara que vivencia... Se meu filho é mundial, ainda mais estando no Japão, né? Que é outro mundo ainda. Então, ele realmente fala dessa questão cultural que tem entre Estados Unidos e Inglaterra. É realmente cultural. Me lembro que uma vez, muito tempo atrás, eu fui apresentar Beagle na Inglaterra e eu comecei a trimar o Beagle que ele ia apresentar, que me pediram. A criadora quase tem um infarte. Você tá maluco? O que você tá fazendo? Pondo o cão em ordem. Então, realmente, isso é uma questão cultural. Mas eu acho... Você pega a terra também na Inglaterra, que na Inglaterra o trimming é meia boca, vai para os Estados Unidos e fica lindo. Agora, você falou essa questão do óleo. Aí eu quero falar com vocês duas exatamente isso. Como é que é
esse trato diário de Shih Tzu, sabendo que tem Shih Tzu de pista e Shih Tzu que já está fora de pista, fêmea em cria. Como é que é? Óleo, faz rolinho, toca na gaiola? Como é que é esse trampo todo para criar Shih Tzu? Eu queria saber de cada uma de vocês como é que vocês fazem isso. Como é que você faz, Fabiana? Depois eu falo o meu. Então, aqui os cães de pista ficam uma parte do dia na corredeira, uma parte de outras. E escovar. Escovar, não tem muito mistério, né? Você, claro, tem um cão com uma textura de pelo excelente. Você vai escovar uma vez por dia, o cachorro vai ficar lá bem. Às vezes é uma textura um pouquinho não tão boa, aí você tem que escovar duas vezes por dia. É, claro, usar os produtos bons, né? Sempre de qualidade, não usar porcaria. É, mas eu acho que o grande diferencial é a dedicação, né? Eu acho que a Regina deve ter passado muito por isso, com a Fabiana também. A dedicação realmente é o grande diferencial para a gente ter aquele pelo impecável. Mas assim, Fabiana, me diz uma coisa. Por exemplo, você é uma pessoa que vai em exposição, etc. O cão vai para a exposição domingo. Aí ele vai na semana que vem. O que você faz durante essa semana? Você deixa ele com o pelo solto? Você bota óleo? Você faz rolinho Bob no cão? O que você faz para a pelagem manter? Eu sou um cara preguiçoso. O meu, para manter pelagem, dá uma guspidinha, passa um pano e tá legal, vamos embora. É, então, como é que estão já com a pelagem maior, né? Quase encostando no chão, a gente mantém no papelote para preservar a saia, não quebrar, né, a ponta da saia. E aí tem que trocar, pelo menos dia sim, dia não. Se o cachorro for muito bagunceirinho, você tem que trocar todo dia. E aí o banho também é muito importante, né? Nunca escovar o cachorro sujo, nunca escovar o cachorro a seco, né? Tem que ter sempre um sprayzinho ali para dar para ajudar a escova a utilizar direitinho. Mas é aquilo, dedicação. Às vezes a pessoa tem aquele cachorro que quer manter. Sim, então, os cachorros que já estão com pelo maior, bota o papelote para preservar a saia. E cão fora de pista, como é que você olha, faz? Todo mundo tosadinho, porque né, quem é criador tem vários, não tem como manter todo mundo no pelo, porque eles vão acabar embolando, vão ficar sujos, né? E aí a gente, às vezes, aparece uma feridinha, acontece alguma coisa, a gente não vê, porque tá tudo muito peludo. E aí a gente precisa ter essa praticidade para cuidar de todo mundo e estar sempre todo mundo em dia. Como é que é teu esqueci qual é a palavra, o teu padrão de beleza para os teus shih tzus, para Regina, para esse dia a dia, cão de exposição, cão fora, como é que você faz? Os cães de exposição, os cães de exposição, eles estão escovados diariamente, eles têm hidratação, ou sempre no banho, não é, escovados, mas lavadas as patas, lavado o bigode, isso aí tem que ser sempre lavado. Porque se você escovar, botar escova num bigode que está sujo ou numa pata suja, você arrebenta completamente o pelo. Agora, você também, se você conseguir manter assim lavando, você pode fazer dia sim, dia não. Se você der banho duas vezes na semana nesse cachorro, dizem, ah, faz mal à pele. Não, o cão que é alérgico vai ser alérgico, o cão que não é, não é alérgico. Então, pode ser o banho duas vezes na semana. Eu não empapeloto inteiro, como a Fabiana fala. Eu empapeloto até onde vai o xixi. Dessa parte para frente, eu não empapeloto, tá? Empapeloto os bigodes e faço aquela trancinha da cabeça. Agora, uso sim produtos para hidratar
quando, ela, como ela falou, para escovar, uso também o produto, não pode ser... Agora, óleo nunca. Se você colocar um óleo num título, como se coloca no York, muda a textura do pelo. Vai ficar muito pior para se tratar. Não se coloca óleo em jiu-jitsu, tá? Agora, o que que acontece? Fazer o grooming, eu acho importantíssimo a apresentação, dá uma apresentação mais limpa, mas mostra mais o cão. Eu acho belíssimo com o grooming. Coisa que o cão inglês perde muito com o grooming. E é, uma coisa, os não podem ter tão ondulados como são na Europa. Muito chique, é muito ondulado o pelo na Europa. Aqui, os pelos raramente, se tiver algum, pode ser que tenha passado bastante chapinha, mas eu não tenho visto nenhum com pelo ondulado. Coisa que na Europa se vê muito deixa bem. Deixa eu fazer duas perguntas sobre isso. Que a Mônica Tatemoto pergunta que produtos que vocês recomendam para escovação entre banhos. Teve outra pergunta que veio pelo meio, que eu não sei quem que fez, eu anotei. Se banho é uma vez por semana. Porque assim, eu fico fascinado como cada raça é de um jeito. Eu tive Herder Terrier, e em Terrier você não dá banho para o pelo não ficar mole. Como é que funciona então isso aí, o banho, se é uma vez por semana, e como é que, e que produtos é bom para passar para manter o pelo? Então, para escovar, existem os produtos próprios para esse embolo, né, que você pode comprar pronto e aí faz uma nuvenzinha e escova o cachorro. Não é para molhar o cachorro, é só para realmente facilitar a escova, agilizar no pelo, não quebrar o pelo. Com borrifador, né? Exatamente, faz aquela nuvenzinha com borrifador, né, e só para realmente ajudar a escova a agilizar e não quebrar o pelo. Ou você pode usar um pouquinho de condicionador também, diluído na água, no borrifadorzinho também. Tem mais alguma coisa, Regina? Eu basicamente uso isso. Algum livrinho também pode usar um pouquinho, diluído. Também falar que é produto importado. Não, eu uso Pantene. É o shampoo e o condicionador Pantene que eu faço. O banho deles é com isso, nada de produtos, porque é um produto importado de não sei aonde, não tem nada disso. Agora, às vezes, quando eu não tenho tempo de escovar sempre, só dá banho duas vezes na semana. Você dá banho duas vezes na semana que o cão mantém. Se não for aquele cão que se despenteia toda hora, se embola toda hora, né? Mas eu também uso a mesma coisa que a Fabiana faz. O disposição fica na gaiola, solta, fica na gaiola, solta, não deixa ele se embolar, não posso botar um filhote junto, porque senão embola. Mas eles se acostumam de estar soltando. E os outros que não estão em exposição, está todo mundo cortadinho, tosadinho. E assim, quando você fala gaiola, vai para exposição, a água que eles tomam é naquele... bolinha para não se melecar, tudo é copinho, é um vasilhame. Inclusive os raspados, todos adoram. Aqui eu tenho o pote e tem a bilha, a maioria vai para a bilha. Prefere a bilha. Eu tenho o pote. Eles gostam? Exatamente, eles gostam da bilha. Muito mais do que do pote. O único que vai aqui em casa no pote, eu tenho um potezinho agora que eu comprei, que saiu, que eu acho muito prático, quase não molha. Ele, você põe a água, volta e é só uma coisinha redondinha na frente que vai enchendo de água conforme vai acabando e vai tendo a água. Muito bem. Só o York que vai nele. Os shitsus vão na bilha direto. Tem escolha para eles, sim, os raspados. Aqui também. E a cara pode. Vão na bilha. Aqui também. Acho que eles gostam do barulhinho.
Pode ser. Tem outra pergunta que veio aqui, que eu acho interessante, vocês já falaram um pouco, mas de repente é bom voltar, que está perguntando, deixa eu ver onde é que está. Ah, alguém pergunta se era assim, se tosar muda a estrutura do pelo. O cão dela tem um pelo muito longo e nunca foi tosado. Bom, eu tenho uma experiência maravilhosa sobre isso. Sempre me disseram que ia mudar a estrutura do pelo. Bom, você deve se lembrar, eu tinha uma cachorra que ganhou o Best in Show veterano da Mundial aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, em 2004. Eu não tinha nem nascido naquela época. Bom, essa cachorra, ela terminou tudo, teve bebês, ela ganhou veterano com 13 anos. De repente eu mantive ela raspada. Quando eu soube que a Mundial ia ser no Brasil, em 2002, tinha 2 anos para eu deixar o pelo dela crescer, para poder apresentá-la como veterana. E o pelo dela cresceu maravilhosamente bem. Ficou perfeito, sem nenhuma mudança de estrutura da pelagem. E ela foi o Best in Show veterano da Mundial, com 13 anos de idade. Então, não muda a textura. Pode mudar em terra, mas em chique, deixar crescer, não vai mudar a textura. Quem Pomerânia meteu a tesoura, mudou toda a textura, né? Eu não sei porque eu não crio. Eu estou falando que Shih Tzu é a maior experiência que eu tive, foi essa. Eu tive a coragem de deixar crescer e ela ainda ganhou o Best in Show do veterano. Fabiana, você tem algum comentário sobre essa questão de tosar, alguma experiência com isso? Eu também acho que assim, a estrutura não muda porque você passou uma máquina ou passou uma tesoura. Aqui também acho que já, né, crescem de vez em quando, não muda, é a mesma coisa. Eu não vejo essa alteração, não. Não fica mais ondulado, não fica grosso, não fica fino, cresce igual. Igualzinho. Agora vocês veem como esse conceito de grooming é uma coisa gozada. Veio uma pergunta muito tempo atrás, uma pergunta não, uma afirmação do Fábio Teixeira, do Acatabriga, que é uma honra de fazer parte dessa live também. Eu acho que ele até esqueceu o que perguntou, que faz tempo. Ele não perguntou, ele fez uma afirmação. Não, exposição é show. Se a raça tem pelo, tem que grumar, tem que entrar nos trinques, tem que... Mais ou menos isso que ele defendeu aqui por unhas e dentes. Eu acho que é gozado assim o conceito, e talvez isso esteja ligado até às raças que cada um tenha. Eu, talvez pelas raças que eu tive na vida, eu acho o grooming importante, mas para mim acho que eles têm estrutura, às vezes vale mais. É um peso muito complicado isso, né? Porque às vezes vocês têm um cão de uma excelente estrutura, mas que o pelo não é tão bom. E de repente vocês têm um cão que não tem tanta estrutura, mas o pelo dá para fazer milagres. E vocês sabem que conforme o pelo que está, vocês fazem milagre no grupo. Uhum. É verdade. É verdade. Como é que é o peso? Olha, o peso vai do juiz, viu? Porque se o juiz tem aquele impacto daquele super grumado, maravilhoso e tudo, e não olha tanto a estrutura, ele vai dar para o super grumado, maravilhoso, todo arrumado, e não vai olhar tanto a estrutura. Isso é o conhecimento, vai do conhecimento do juiz na raça. E tem que ver que eu vi uma pergunta aqui do Kobayashi que eu achei interessante. Sobre a cor do pelo, a estrutura.
realmente os pretos têm uma estrutura muito melhor do que os outros. Total, é verdade, total. Não, Fabiana? Preto tem aquele pelo que brilha lisinho, aquela coisa que é um espetáculo. Um espetáculo preto. Ele tem cabelo de índio, que eu chamo. Porque não é pelo, é cabelo de índio, liso, escorrido. Não é fino, ele cai bem, ele tem estrutura. É um pelo maravilhoso. É o melhor pelo de jiu-jitsu é do preto. Bom, eu vou contar uma incompetência. E o mais difícil para mim é dos marrons de máscara negra. Eles já são bem mais difíceis. Não tem pelo, tem. Eles têm bem mais subpelo, né? Muito mais subpelo, fica muito mais difícil de você grumar. Bola mais. Os marrons de máscara. Exatamente. Exatamente. Agora, os pretos, olha que maravilha. E não embaraça. Então, aqui uma pergunta pedindo segredo. Dona Regina, dá uma dica para pelagem longa. Teria alguma dica, Fabiana? Pra longa! Deve ser para o pelo crescer. Pelo crescer? É. Bom, isso aí, o pelo cresce muito da genética do cachorro. Se o cachorro vem de cães com bom crescimento genético, vai ter a pelagem. Vem do tratamento do dono, da pessoa que tem o cachorro em casa. Que se deixar embolar, se deixar pegar pulga, uma série de coisas, já era o pelo. Cachorro se coçando com alergia de pele, já era o pelo. Não vai crescer. Cachorro se embolando com brincadeiras, com outro cachorro, o tempo inteiro, não vai crescer o pelo. Então, barbas sujas, deixar a semana inteira a barba suja, não vai crescer a barba. Então, não há segredo. Eu nunca dei vitamina para crescer o pelo. Eu dou uma vitamina, às vezes, geral, um ômega, mas não é por causa do crescimento. Ô, Regina, se existisse vitamina para crescer pelo, eu não estava assim como eu estou, né? Isso realmente não existe. É verdade. O Alexandre, de novo, é uma pergunta bem interessante. Ele questiona, para falar a diferença, já que você entrou nesse negócio do preto, da diferença da textura com a cor do pelo. Você já falou que o preto é diferente. As outras cores funcionam de novo? Está fazendo um barulho. Pronto, já parou, era meu fio aqui. Não sei se chegou a escutar. Se as outras cores... Não, se tem essa questão de textura de pelo com a cor, assim como você falou que o preto é cabelo de índio. O vermelho também, normalmente, tem uma textura muito boa. Os vermelhos. Qual que você falou? Os vermelhos. Falou, melhor que os dourados. Por ela. Os dourados, geralmente, tem mais cor de pelo também. Exato. Dourado e branco. Exatamente. Dourado... branco, o vermelho e branco é melhor e o pior para mim desses que a gente cria, não dos que a gente cria, né, Fabiana? É o de máscara negra, o dourado de máscara negra, o vermelho de máscara negra. Esses têm muito subpelo, dá realmente mais trabalho. Porque o jiu-jitsu, ele tem que ter um pelo. É, como fala o padrão, luxuriante. mas não é uma quantidade bárbara de subpelo. Mas tem que ter subpelo, tá? Tem que ter. Pelo eu quero com pelo sedoso, igual de maltês ou York. Maltês e York não tem subpelo. Então não pode ser igual, a raça não é igual. Eles têm que ter subpelo. E juiz que julga, tá? Eu estou falando isso para os juízes, julga que o pelo é sedoso, só
estão errados. Leiam o padrão. O Egito tem que ter sutelo. Eu me lembro que o Ed Bevin não admitia nenhum shih tzu que não tivesse subpelo. Nunca admitiu. E olha que o Ed Bevin é de se tirar um chapéu de Pumba Luiz. Famoso. Tá? Pode me falar. Então, eu tenho agora uma sequência de perguntas que vieram, que também acho muito interessante. Mas antes eu queria só dar um adendo e vender um peixe para um cacete. Tiradentes, grandes elogios ao Rogério Fabiano. Está fazendo um barulhinho aí, parece um vento, né, Fabiano? Não tem mais nada. O Tiradentes fez altos elogios ao Rogério Farinha, que é um criador inconteste de Husky, Petit Basset, teve Bulldogs, etc. E falando muito dele, elogiando o Rogério. Eu queria fazer um pequeno merchan da UKCB, de falar que a gente conseguiu trazer de volta alguém como o Rogério Farinha para o UKCB, e ele é juiz nosso all-rounder, se Deus quiser, daqui a pouco ele começa a julgar e vai indubitavelmente participar de live de Husky, de Petit Basset, de Bulldog, trazer toda a experiência que ele tem. Agora, voltando à questão de couro, Humberto Palumbo, obrigado pela presença, ele entrou na questão sobre pigmentação de pele, aí eu falo até pele, boca, tudo, mas falando que os poodles brancos têm pele rosa. Em Shih Tzu acontece isso? Como é que é a pigmentação da pele em função de cor? Os sólidos normalmente têm uma excelente pigmentação, né? E os particolor a gente tem que sempre ficar de olho, mas normalmente com as nossas boas linhas de sangue não costuma ter problema, né? Não, a cor da pele no corpo, ele tem até as manchinhas. Se você raspar completamente o giro, você vai ver as manchas onde era mais escuro, o pelo, onde o pelo, vamos dizer, mais vermelho, ou onde o pelo era branco, é mais claro. Tem pintinhas, eles não são completamente rosas nem brancos. De jeito tá? E como isso eu falo, você sempre que ter na sua criação um cachorro preto. Por quê? Você vai sempre misturar, porque se você chegar na quarta, quinta geração sem ter um preto no meio, você começa a ter falando preto, estou falando de outras cores, marrom e de máscara negra, é isso, é o preto mesmo, porque ele passa uma pigmentação por gerações. Perfeito. Eu queria contar uma pequena inconfidência, mas vocês não me perguntem nem quem era a handler, quem que era o cachorro, etc. Ainda nesse debate entre grooming e estrutura, que talvez por eu ter vivido a vida inteira com handlers, eu sou da época, além do meu irmão, Flávio Neck, todo mundo ia para os Estados Unidos, eu fico com o pé atrás muito em grooming, eu gosto mais de ver estrutura. E vou dizer até uma coisa que aconteceu com o Shih Tzu. Eu fui jogar um Shih Tzu fora do Brasil. Shih Tzu, belíssimo. Estava na mesa. Olha, tá todo mundo reclamando do barulho, que o áudio tá ruim, então um barulho horrível aí. Ué, melhorou agora? Ué, espera um pouquinho. Continua, você falou. Melhorou agora? Agora melhorou. Vai. Tá. Perguntar as coisas. Então, eu não estou ouvindo mais barulho. Peraí que estão me ligando no WhatsApp. Então é isso. É, não vou olhar no WhatsApp. Bom, desistiram. Mas
O Tiradentes disse que ele é, não, barulho. Perfeito. Eu estava tocando o WhatsApp aqui. Mas, assim, eu vou contar uma inconfidência, porque que, para mim, eu gosto muito mais de ver estrutura do que, às vezes, grooming, porque eu vivi com muitos handlers. Fiz estágio com um handler nos Estados Unidos, tal, e um grooming ser, às vezes, se o juiz não está esperto, te engana. Eu fui julgar uma vez fora do Brasil, uma exposição geral, entrou em pista um Shih Tzu lindo, realmente lindo, com aquela testona arredondada, sabe? Carona e tal. Aí eu comecei a mexer no cão, falei, ué, isso aqui tá muito mole. Eu fui abrindo, eu tirei uma peruca de dentro do Shih Tzu, uma peruca inteira. Quase que eu boto em mim. Naquela época, acho que eu tinha mais cabelo. Então, para mim, eu fico com o pé atrás com o grume. Eu sou, quando você falou que depende do juiz, Regina, já avisa, eu sou um juiz muito mais de estrutura do que de grume, porque tem esses truques. Existem outros truques aí de Shih Tzu? Para nessa... Você já viu essa história da peruquinha ou eu fui sorteado? Luquinha, você não foi sorteado, não. Eu sei dessa história e o que aconteceu comigo. Eu estava na Argentina quando comprei a Divina. Eu não vou falar onde eu julguei, de quem julguei, não será. Fora do Brasil e pronto. Não, mas eu estou contando, tá? Eu estou contando porque a história é minha. Então, eu vi ela entrar para a pista com um top knot maravilhoso. O Filipino ainda botava uns negócios arredondados, laterais, aqui altíssimo e tudo. Aí nós fechamos o negócio, eu comprei a Divina e quando terminou a exposição, no dia seguinte, ele me levou, ela banhada, arrumada no hotel. Cadê o resto do cabelo aqui de cima? Não tinha. Mas tinha dois dedinhos de pelo aqui em cima. Eu disse, não, aquilo era peruca que ele botou aqui em cima. Meu Deus do céu, isso aconteceu comigo. Eu tive que deixar crescer o tupete direito para poder fazer um tupete. Então, aconteceu comigo. Eu desclassifiquei o cão por tentativa de fraude, vamos dizer assim. Então, por isso que, para mim, grooming, precisa ser... Tem truques que a gente pega que eu fico horrorizado. Quando pegar, é só botar o dedo ali no meio, a gente conhece. Isso existe. Em poodle, eu já vi fazendo vários, e não eram só dois, um tupete só, não. Põe em dois para aquilo aumentar. Isso é bem grande. Isso em poodle. Em York, juntam as orelhas. Você tem que abrir e aí você vê que está junta demais, você com o dedo manda abrir. Aí vai uma orelha para um lado, outra orelha para o outro. Olha, cai, eu vou contar. E o chifre, exatamente essa parte daqui. Para mim é só esse, não existe outro. Pode ser, já me disseram que para aquela parte do bombê aqui na frente, colocam algodão. Mas isso era muitos anos atrás. Eu peguei uma peruca aí. Foi aí que eu peguei a peruca. Foi aqui na frente? Não, a peruca que eles colocavam, que o Filipino colocava na Divina, não, era em cima. Eu nunca na parte que joguei cão do Filipino, então não sei. Eu sei desse que foi outro. Ei, não tinha. Eu comprei com peruca e veio sem peruca. Não estava no preço. Aliás, uma curiosidade, aquela exposição para mim foi muito peculiar, porque eu tirei para fora o Shih Tzu, é uma pena, porque era lindo, não precisava ter feito isso. E eu fui julgar, estava lá no meio, eu joguei Fox Terrier pelo duro, e me aparece um fox lindo, uma estampa linda, um trimming, um grooming, cachorro lindo. Aí eu via que o handler não deixava eu ver o outro lado. Eu queria ver o outro lado do cão e não deixava. Ele fazia tudo. Eu falei, para, vira o cão. O outro lado não estava trimado nem grumado. Só um lado estava. Ah. É, não tive tempo. Não tive tempo. Quer dizer,
Aquela exposição foi fantástica. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Enquanto eu estou procurando pergunta, eu queria agora ir para um aspecto mais dia a dia, mais... Como é que o Shih Tzu tem temperamento no dia a dia? Ele é um cão legal para ter junto, é chato, aceita outros cães, aceita gato. Como é que ele funciona no dia a dia? O Shih Tzu é um cão de companhia, você né? Você que tem também. Então, ele tem que ser dócil, ele tem que ser cordial, ele tem que aceitar outros cães, ele não pode ser um cão agressivo nunca, nunca. É um cão para você ter no apartamento, para ficar grudado em você, dormir na cama. Pelo menos aqui em casa é assim. O Shih Tzu é maravilhoso, O né, único Fabiana? defeito do Ele. Shih Tzu para mim é comer cocô, mais nada. Ah, Isso. mas existe! A minha filha, Fabiana, tem um remedinho de homeopatia que acaba com essa história. Tem que entrar em contato com Fabiana, que ela é veterinária homeopata, tem um É remedinho verdade, maravilhoso, eu acaba com escutei isso de isso. Shih Tzu já, é verdade. Maravilhoso. E outra coisa que ajuda muito, que eu dou logo para os bebezinhos, e eles não vão comendo cocô, porque é ricota, queijo ricota. Você mistura na ração um pouquinho de queijo ricota todo dia. Eu acho que eles não gostam do sabor que fica o cocô, e aí não comem o cocô. E o remedinho da Fabiana, minha filha, homeopata. Que acaba com isso, porque eles aprendem isso em É, eu acho bebês, que é da porque o raça, Shih Tzu né? adulto, Não é nem genético, está entranhado o na Shih raça. Tzu adulto, Porque todas as mães limpam os cocôs e nem todo, né, a maioria dos cães não faz isso. E o Shih Tzu tem essa tendência, isso é um fato, assim. ele tem essa tendência, mas a gente pode cortar essa tendência de bebê. Porque os meus adultos, por exemplo, nenhum come, porque eu começo a cortar de bebê. Agora, se deixar não tomar muita conta, eles vão comer, ou não tomar essas providências, que é a ricota e o remedinho homeopático, que é uma maravilha. Aliás, já que tocou nesse assunto delicado, aqui em casa a gente tem também dois Spitz. E uma fêmea Spitz, ela tinha esse péssimo hábito. Eu nem sabia que tinha algo, como a Regina falou, etc. Meu, o que a gente fez foi ir mudando a ração, até que chegou uma ração que eu acho que ela não gostava tanto do subproduto e parou de comer. Mas ficou um ano e tanto lutando. Pomerânia, infelizmente, também tem isso. Agora, a raça se dá bem com Agora outras falando, raças, não briga, dois machos juntos. vou contar o York. E York até. é terque. York é metido, né? O meu York não deixa nem eu falar no telefone se ele ouve a voz de outra pessoa. Se tiver no Viva Voz, ele late até eu pegar ele no colo, porque ele é extremamente ciumento. Então, o meu York vai, por exemplo, eu chamo o Shih Tzu, macho, estou falando de machos, hein? Não é macho com fêmea, eu estou falando de dois machos, vamos dizer assim. Eu chamo um macho para dar alguma coisa, um brinquedo, dar um pedacinho de queijo de Minas, que eu gosto de dar queijo de Minas ou ricota. Aí eu chamo e não chamo ele, ele vai em cima do macho, latindo em cima dele, e o Shih Tzu não faz nada, vira a cara e não dá a menor pelota para ele. Aí ele para, não tem com quem, não adianta, não tem o Shih Tzu não revida. E isso é uma maravilha, um cachorro que não revida. E dane-se o outro que está latindo desesperado lá, E com sai gato dele. também, vocês sabem se com gato se dá bem? Ele ignora
O Chitz ignora totalmente. É uma maravilha. Eu tenho um gato que cresceu aqui no meio dos meus 20 cachorros. Ele é praticamente um gato. É um gato. Porque ele não sabe fica que aqui é no gato. Meio do... Exatamente. Ele não sabe que é um gato. Não, o que acontece, por exemplo, o meu York dorme no meu quarto, né? Com a almofadinha e vão lá dormir os meus Shih Tzu e York. Todo mundo sabe a sua almofadinha, que é bem grande, então cada um na sua almofada. Se eu levanto à noite para ir na cozinha, pegar uma coisa, eu estou vendo televisão, está tudo dormindo. Os Shih Tzus continuam dormindo. O York... Todas as vezes que eu me levantar da cama, ele vai atrás de mim. E ao banheiro, e na cozinha, ele vai atrás todas as vezes. E o Chitz continua dormindo. Se eu dormir até meio-dia, os Chitz ficam lá. O York, me às 7 da manhã. Maravilha. Eu queria só pôr uma coisa aqui do Alexandre. Aliás, quando tocou meu WhatsApp, achei até que o Alexandre, que é o horário que ele me liga, é esse horário aí. Achei até que fosse ele, mas não é porque ele está aqui. O Alexandre colocou uma coisa engraçada ainda dentro dessa coisa de juiz, que ele escreveu que um bom árbitro sempre busca qualidades, não defeitos. Um bom handler é especialista em ressaltar qualidades e disfarçar defeitos. Alexandre, nós vamos bater um papo longo sobre isso, que eu discordo plenamente. Eu acho que expulsão de cães é um jogo de xadrez onde o handler tem que esconder os defeitos e o juiz tem que achar onde é que estão esses defeitos. Qualquer dia a gente vai fazer até uma live sobre esse assunto. Pessoal, eu queria saber... Oi? Mas Marcelo, você tem que priorizar num cachorro, pelo menos é assim que eu julgo, você tem que priorizar as qualidades. Só se o defeito for um defeito muito gritante, mas você tem que priorizar as qualidades. É essa questão desse peso, né? Pessoal, é o seguinte, eu não sei se mais alguém tem pergunta, se eu perdi uma pergunta no meio, eu vou pedir para escreverem de novo, eu dentro do possível... Eu acho que eu peguei tudo, porque senão eu não sei se vocês duas querem adicionar mais alguma coisa, se acha que tem alguma coisa importante que a gente acabou não abordando sobre a raça. Eu queria deixar com vocês essa parte final para ver se tem algum outro assunto que vocês queriam falar. Mais um pouco sobre o padrão, você acha isso, Fabiana? Pode ser, eu acho que a gente abordou bastante coisa, né? Sobre a história do Shih Tzu? É mais contigo, como né? Como começou, como ele... Que é a própria história do Shih Tzu. Não, a história em si, eu também não vivi em 1900. E pouco. Eu sei, tô brincando. Eu sou velha, mas não tanto. Bom, eu queria contar um pouquinho do Shih Tzu, que para nós do Ocidente, quem não conhece muito a raça que está aqui, que entrou há muito pouco tempo e que está na live, quem já conhece há muito tempo já sabe a história do Shih Tzu. Então, que ele é um cão tibetano, mas só quem criou mesmo o Shih Tzu foi a China, e que ele vivia nos palácios, enquanto o Lhasa Apso vivia para tomar conta do palácio. E o Shih Tzu não, o Shih Tzu vivia com os imperadores. Então, o Lhasa era um cão de guarda. Aliás, um adentro nisso, o Shih Tzu... Muitas pessoas, como o Shih Tzu é um cão mais caro que o Lhasa, tem alguns Lhasas que são caros, mas no todo é um cão mais caro que o Lhasa, infelizmente compram um macho Shih Tzu e acasalam com o Lhasa. Nossa. E as pessoas estão comprando como o Shih Tzu,
E, na realidade, é uma mistura. Você sabe disso, Fabiana, que tem muito. Tanto que eu nunca quis criar a Lhasa, ganhei até uma que eu dei de presente para o Wagner. Eu ganhei uma da Pet Kim, porque podiam dizer que eu estava misturando. Deus me livre. Então, e tem que ver a diferença. É só você botar a mão atrás na cabeça. O Lhasa tem um degrau na cabeça, atrás. E o Shih Tzu é todo redondinho. Se você botou a mão, você viu que é Lhasa. E o Stop também, né? Que um é maior que o outro, que o Shih Tzu é no máximo 2,5 centímetros. Bom, o que acontece? A China começou a criar, veio a Revolução Chinesa, começaram a acabar com tudo que se referia ao Império. E aí umas pessoas conseguiram resgatar o Shih Tzu. Mas a primeira importação mesmo, resgataram antes, até quando houve a Revolução Comunista. Mas a primeira registro foi em 1931, que foi o primeiro registro que teve da raça Shih Tzu. Mas o Shih Tzu só pôde entrar em pista em 1949. Quer dizer, é uma coisa muito recente, quer dizer, quase a minha idade. Eu ainda estou viva. Eu nasci em 48. Então, ele só pôde fazer campeonato em 49. E a história dele é linda, né? Disseram que ele é formado pelo pequinês e o Lhasa Apso, porque o príncipe do Tibete e a princesa, isso é uma história, né? Da China, se apaixonaram, não podiam se casar. Então, ele mandou um macho para ela de presente, e daí ela acasalou e começou a raça Shih Tzu. É uma história romântica aí no meio da raça. E é uma raça maravilhosa. Queria dar interessante, não é? É interessante a gente saber a história das raças. Realmente eu esqueci disso aí, ainda bem que você colocou, que eu acho muito interessante. E aí, para voltar a uns temas, o Tiradentes acaba de perguntar o que vocês duas pensam sobre angulação de posteriores nos Shih Tzus. Eu acho que você quer falar? Eu gosto dos posteriores bem angulados, não excessivamente, né, claro, mas tem que ter uma angulação, aquele cachorro com aquela perna retinha, assim, não dá. Né? Até na hora que ele se movimenta, ele faz aquele movimento que parece um cavaletezinho, né, andando, e não está dentro do padrão. Então, a gente tem que ter aquela angulação para ter aquela fluidez de movimento também, né, para ter o impulso. Eu acho bem importante. É, uma propulsão traseira bem grande, porque ele tem que mostrar as almofadas plantares. Bem lembrado. Então, tem que aparecer todas as almofadas. Aquele que não aparece a almofada, não tem aquela propulsão, ele não tem angulação. Perfeito. Tem aquele cavaletezinho, tem né? Parece um cavaletezinho andando e realmente está errado. Ele não tem que ser anguladérrimo, como vários outros, até, que fica até feio, senão ele teria o dorso caído para trás. Ele não é isso, ele tem que ter uma angulação que dê a ele essa propulsão forte, mostrando as almofadas plantares. Perfeito. E aí fica uma pergunta aí, porque a Regina lembrou bem essa história da almofada plantar. Isso é uma coisa fundamental. A gente está falando de Inglaterra e Estados Unidos, me ocorreu isso aqui agora, e nos Estados Unidos o Shih Tzu é toy. Na Inglaterra ele está no grupo utility, que é de companhia. Vocês concordam com qual classificação que deveria ou deve estar o Shih Tzu? Porque aqui, por exemplo,
Na Inglaterra, o Shih Tzu compete, por exemplo, diretamente com o Lhasa Apso. Já nos Estados Unidos, não. O que vocês acham? Qual que está mais correto dentro de tudo? Porque é raro uma raça entre Inglaterra e Estados Unidos que tem essa diferença de colocação em grupo. Eu, na minha opinião, o Shih Tzu competir diretamente com o Lhasa, ele deve competir, porque eles são cães parelhos, são cães parecidos. Então, por que que não o Lhasa tem que estar separado do grupo do Shih Tzu? Perguntei primeiro. Eu acho. Perguntei primeiro. Por quê? Não, porque eu acho que não. Eu acho que tinha que ser no mesmo grupo. O Lhasa e o Shih Tzu. Como outros cães, como é aqui. Os cães de companhia, inclusive nos Estados Unidos, o Yorkshire compete com o Shih Tzu. Ele não é um cão terre. E na Europa e toda, o York é um cão terre. Eu também não. Eu nunca entendi colocar em York em terre. Só tem no nome. Eu também. Vamos lá. Se o York não fosse um cão pequenininho, se ele tivesse tamanho, eu vou te dizer porque eu crio York desde 73, ele não seria um cão tão mansinho assim. Tá? Ele teria tamanho para poder enfrentar um Doberman. Põe o York do tamanho de um Doberman. Ele enfrenta muito bem. Ele não é um Shih Tzu. Quando uma pessoa vem comprar e diz que tem uma criança de 3 anos ou 4 anos e que quer comprar, eu tenho as duas raças, um York ou um Shih Tzu que está em dúvida, eu digo, não tenha dúvida, o Shih Tzu. Porque o Shih Tzu, se você puxa o rabo dele, se você pisa no pé dele, ele não vira para te morder. Tenta fazer isso com o York. O York vai te morder na hora, vai te voltar e te morder. Então, há diferença, sim, grande de temperamento. É só porque ele é pequenininho. Até o Tiradentes comenta que está parecendo a antiga história do Dálmata também, que não sabia onde colocar. Eu, para encerrar, vou pôr outra pergunta extremamente polêmica. E eu não estou entrando, por favor, na qualidade do cão. Pouco me interessa a qualidade do cão. Eu queria saber, para vocês, são criadoras. O Shih Tzu acabou de ganhar mundial aqui no Brasil. Independente, não me interessa se o cão é bom ou ruim, não me interessa nem a opinião de vocês sobre isso. Para a raça, vocês acham que isso é bom ou ruim? Para a raça é bom. Não tenha dúvida, porque é um valor que agrega a raça, é um valor que se dá atenção à raça. Então, eu acho que para a raça foi bom. Você não acha, Fabiana? Sim, sim. Sempre as pessoas conhecerem, né, um cão dessa qualidade, né, eu acho sempre muito interessante, é sempre, sempre bom, sempre ajuda. Legal. Eu queria agradecer a vocês duas. Eu vou ter o prazer de conviver fim de semana que vem com a Regina direto, que nós estamos indo lá para o Equador julgar. Então, vou passar um bom tempo batendo papo com ela. Fabiana, queria agradecer a tua presença. Muito prazer em te conhecer, não te conhecia. Nós estamos aqui dentro da UKCB com portas abertas para todo mundo que procure uma cinofilia técnica. E qualquer coisa, se vocês quiserem ainda dar mais alguma palavra final, senão a gente encerra, porque eu acho que não tem mais perguntas que eu estou vendo aqui. Eu queria só agradecer o convite. Foi uma honra e um prazer estar aqui com vocês hoje. Eu também gostaria muito de agradecer o convite. Foi uma honra estar aqui com a Fabiana. É uma criadora que vai ter muito sucesso, tenho certeza disso.
E ela tem muito pela frente ainda. Enquanto eu estou terminando, ela está começando e vai ser um sucesso. Eu tenho certeza. Ô, Regina, pelo amor de Deus, nós não estamos terminando. Nós estamos começando uma nova fase. Pelo amor de Deus, não fala isso. Uma vida, né? Isso aí. Isso. Você tem toda a razão. É. Uma nova fase. Vamos nos divertir na nova fase da gente. Muito obrigada a vocês dois, obrigada pelas perguntas aqui, vocês todos fizeram para nós, todo mundo que está assistindo. Eu agradeço demais, de coração, o tempo que vocês dedicaram a gente, assistindo a gente. Espero não ter perdido nenhuma pergunta. Fica para o mês que vem, a próxima raça do mês. Ainda estamos em debate qual raça vai ser. É uma área mais do Tadeu. E ele volta no mês que vem. Vocês estão livres de mim. A sua vai ser com ele. E vai ser avisado. Nós vamos programar. E a próxima live que está prevista vai ser uma live daqui uns 10 dias aproximadamente. Com certeza com a presença minha e da Regina, que nós vamos conversar sobre o que, que a gente viu no Equador, possivelmente vai estar o presidente da Allianz do Equador também, e nós vamos falar sobre aspectos internacionais da Allianz e como é que foi a exposição por lá. Agradeço a presença de todos e estamos aqui sempre de porta aberta. Beijo para vocês duas, eu que me sinto honrado e agradeço que vocês aceitaram o convite e vieram enriquecer o conhecimento de vocês a nossa live. Muito obrigado, espero contar lá para frente de novo. Muito obrigado. Boa viagem para vocês. Muito obrigado. Obrigado. Um beijo para vocês. Não. Como é que eu encerrar agora, meu pai?